só podem ser sinais de senilidade. Nada mais justifica a sucessão de ameaças que o Nine Fingers passou a fazer de uns tempos para cá contra quem o acusa de ser não apenas ladrão, mas o chefe do maior esquema de corrupção da história da política brasileira e, quem sabe, em nível mundial. Calcula-se que, de uma forma ou de outra, Lula e sua trupe conseguiu surrupiar algo como um ou dois PIBs do Brasil. Tantas foram as falcatruas, tantas foram as trambicagens, tantas foram as bandalheiras que eles praticaram. Mas o Nine Fingers está ameaçando padres, jornalistas, youtubers. Quem ousar confrontá-lo com a realidade corre o risco de ser processado. A grande questão contra o Lula é que na decisão do STF não está escrito em nenhum momento que ele é inocente dos crimes dos quais ele era acusado lá na Lava Jato. O que se discutiu era se havia procedência em que aqueles delitos fossem analisados por aquela vara. E observem que o STF tomou essa decisão depois de uma decisão da 13ª Vara, do Tribunal Regional e do STJ. Mas essa história todos nós sabemos. Lula foi limpado apenas e tão somente como uma alternativa política de um grupo que está desesperado por ter perdido o acesso às verbas públicas. Mas a história do Lula em atacar a mídia, a história do Lula em não aceitar as redes sociais, a história do Lula e da esquerda, de um modo geral, em não aceitarem a realidade, mostra claramente que os delírios dele e da sua trupe são perigosos, porque antes mesmo de qualquer possibilidade de chegar ao poder, Lula já começa a atuar, a agir e a tentar calar as pessoas. Imagine uma pessoa dessas no comando do país outra vez. Nós teremos censura nas redes sociais, nós teremos o famigerado controle social da mídia, nós teremos a proliferação de invasões de propriedades, de domicílios e tudo mais. Mas aqui, especificamente, o que me preocupa é essa decisão do Lula em atacar quem o questiona. O Lula faria bem melhor para a sociedade se ele tivesse a capacidade de fazer uma autocrítica. Reconhecer que ele e o partido dele roubaram bilhões, trilhões de reais do Brasil. Ele admitir que errou, dizer, olha, eu fui um canalha, eu fui um ladrão, mas prometo que, poxa vida, eu tô com o pé na cova, eu não vou mais fazer isso. Ao negar tudo aquilo que nós temos certeza de que aconteceu, e olha que eu acredito que nós brasileiros saibamos no máximo 1 a 2% das falcatruas e dos roubos e das trambicagens do PT e do Lula. Esses dados, quem me passou foi inclusive um amigo petista que disse que são tantas as formas de corrupção que o PT desencadeou que talvez em 50 anos ainda existam vestígios dessas malversações, dessas maldades e dessas destruições institucionais que a esquerda e o PT, de um modo muito leviano, alimentaram. Agora, o caso é o seguinte. O Lula diz que vai processar quem ousar chamá-lo de ladrão. Ô jumento, você vai ter que processar mais ou menos uns 90 a 95 milhões de brasileiros. Porque da cantora que diz que não dá a periquita pra ti porque tu rouba, até ao assalariado. Todos sabem o quanto você roubou. Todos sabem o quanto você é ladrão. Portanto, Lula, comece a pensar seriamente em fazer uma autocrítica e ao menos ter a dignidade, você que já está com o pé na cova, de morrer em paz. Indo para o inferno, claro, mas morrendo em paz. E deixando que nós brasileiros possamos viver em paz
e longe desta tua cara de pinguço e de ladrão. Se você concordar com o teor desse vídeo, compartilhe em suas redes sociais, ajude a fortalecer o nosso canal. Lembrando que a partir desse sábado e sempre ao meio-dia nós teremos lives especiais. Vamos estrear com a Janaína Pascoal nesse sábado, meio-dia. Mas todos os sábados nós teremos uma live muito especial ao meio-dia chamada O X da Questão. Espero contar com a sua presença e com a sua participação. Sou Alfredo Bessoff, jornalista. Você pode não concordar com o que eu digo, mas eu tenho o compromisso de não silenciar.